5 de dezembro. 5 de dezembro. 8 horas da manhã. Como é que tá isso? Aí, Thiago, dia 14. Esse aqui é um casal. Olha a fêmea. Luxo demais, ó. Dia 14, mano. Olha lá. Ao vivo. Viu? Dia 14 ou 15, eu acho. Quinta-feira. Esse é um casal. O outro macho tá lá embaixo. A fêmea tá saindo de muda. Aí. Luxo, mano. Agora é só esperar. Olha o macho, Thiago. Olha o luxo desse passarinho aqui. Mas esse passarinho é 120, 130 na roda. Aí. Olha o outro lá embaixo. Aí, Thiago. Cantoria do passarinho. Olha a fêmea, que luxo, Thiago. Deixa eu ver esse galo de novo agora. Espera mais um pouco. Agora não vai, não. Viu? Luxo, mano. Muito luxo esse casal aí. Esse gol de cozeiro bom, hein? Paulistinho, novinho. Genética do bicho aí, ó. Diferenciado esse. Dia inteiro assim, mano. Dia 1 de novembro de 2022, terça-feira. Olha a fibra do bicho. Não pode ver nada pro homem ficar doido. Passarinho respondeu no outro, legal. Já. Aí, ó. Puxando palha. Aí, bitola. Querendo ninhar já.
5 de dezembro. 5 de dezembro. 8 horas da manhã. Como é que tá isso?